700 metros de rede de pesca. Este tipo de rede, colocada na água, é capaz de capturar peixes que estiverem em vários metros de extensão. São chamadas redes de espera, né? Porque elas ficam armadas, o cara arma num dia, tira no outro, ou determinado lapso de tempo. Na verdade, ela fica lá amarra no barranco, ou um galho que tem no meio da represa, agora a gente tem pontas de árvores aqui. Ela amarra e estica, normalmente, o comprimento aí de 50 metros. Pega peixe demais, hein, no caso assim? Isso, se ela usa a malha aqui abaixo da permitida, no caso dos reservatórios aqui acima de 8, se ela usa uma 6, uma 5, vai pegar muito peixe miúdo, né, muito peixe pequeno ainda. Isso acaba, né, desequilibrando o ecossistema aqui da região. Neste material também tem pindas, que são chamados de anzóis de espera. A pessoa deixa armada, né? Muitos dias a gente encontra peixe já morto também, porque a pessoa arma normalmente durante a noite, por ser proibido, e depois, no outro dia, não consegue localizar. 108 quilos de pescados foram apreendidos no comércio em situação irregular. Um foi na cidade de Capinópolis, outro na cidade de Ituiutá, foi dois locais específicos, onde estava armazenando esse animal sem a devida declaração de estoque. Eu lembro de um dos casos aqui, era 100 quilos de barbado, né, que é um peixe nativo aqui da bacia, que está proibida a pesca dele agora na Piracema. Né, e ele estava armazenado no frio sem declaração de estoque, sem devida documentação. Então esse peixe foi apreendido, a pessoa autuada de forma administrativa. Isso faz parte do balanço da Operação Piracema realizada aqui no Pontal do Triângulo. Do dia 1º de novembro do ano passado até agora, foram 20 ações desencadeadas. Conforme determina a legislação, é o período de se respeitar o processo de reprodução dos peixes. Para quem não sabe, Piracema é uma palavra que vem do tupi e significa subida do peixe. É um fenômeno que ocorre em várias partes do mundo para a reprodução das mais diversas espécies. Uma estratégia reprodutiva da natureza. Então, todos os anos, algumas espécies de peixes seguem nadando acima, em busca de locais adequados para reprodução e alimentação. Estudiosos explicam que a Piracema garante ao peixe completar o ciclo de dar continuidade às espécies. A fiscalização foi intensificada em terra, na água e até no ar, com a ajuda de drone. A área de responsabilidade territorial do 30º Grupamento de Ituiutaba abrange também os municípios de Capinópolis, Ipiaçu, Cachoeira Dourada, Canápolis e Centralina. Eu trabalho nos comércios, né, local que vende pescado, feiras livres, que tem esse tipo de atividade, foi ver a regularidade do pescado, né, se eram pescados que são sido declarados, que a própria portaria do Piracema prevê, né, que tem um prazo limite para declaração de estoque, para poder usar aquele pescado durante o período de Piracema. Então foi verificado todos esses detalhes, né, tanto em comércio, como falei, como feiras livres, e as fiscalizações se intensificaram não só aí, né? O reservatório por água, a gente está aqui, questão de drones, a gente tem um drone de termal, né, que tem a visão noturna, que a gente consegue fazer esse patrulhamento via aéreo, podemos assim dizer, durante o período noturno também, o que ajuda bastante a fiscalização e também leva bastante segurança, né, aos frequentadores dos mananciais, né? Onde o cara está fazendo um lazer com a sua família, está na sua embarcação e no seu rancho. Nessa Piracema, nenhuma pessoa foi presa em flagrante, né? Foi um vasto material apreendido aí, 650 metros lineares de rede de pesca, aquela rede de espera que a pessoa deixa armada. Né? Também teve 15 anzóis de pindo, anzol de gaia, igual o pessoal conhece, aquele anzol que é proibido inclusive para o profissional. Então sim, o material foi muito, a gente conseguiu retirar da água, é muito pescado morto que a gente encontrou nesse material, que acaba sendo abandonado quando a fiscalização chega. Então foi uma fiscalização bem intensa, né? Foi intensificada bastante nesse período. Estamos em uma região em que muitas famílias sobrevivem da pesca. Em Cachoeira Dourada de Minas, seu Américo Antônio, o seu Tony, como prefere ser chamado, olha a água com um respeito imenso, que inspira. Ele é presidente da colônia de pescadores de Cachoeira Dourada. Tudo bom? Pode entrar? Ótimo. Pode sim, seja bem-vindo. Tem muita história de pescador para contar, hein? Com certeza, mas história verídica e verdadeira. A Colônia de Pescadores é uma associação que existe há 70 anos. A recepção calorosa por essas bandas aqui tem que ter cafezinho quente também. É nesse clima que ele conta que os pescadores profissionais que têm registro
colaboram com o respeito à legislação e apoiam a fiscalização da polícia todos os anos. As pessoas têm de entender e conscientizar que a partir do 1º de novembro ao final de fevereiro nós temos a Piracema. E nós temos o nosso profissional, independente se é profissional ou não, ele tem a resguardar a procriação, a povoação do pescado. Que é onde que nós vamos tirar dentro do ano aquele peixe que virou, era levino, hoje se tornou adulto, que nós vamos trabalhar com ele tirando ele d'água. Antes do começo da Piracema, a gente vem, reúne com esse pescador profissional, tenta passar a importância, né, não só do cometimento, de estar cometendo um crime, isso é errado, mas que, por exemplo, o vô dele vivia da pesca, ele vive da pesca, seu filho já está começando a pescar, a importância dele preservar para a futura geração, inclusive dele, né, que igual ele foi pescador, igual o pai dele, o filho dele também vai ser, então ele tem que ter essa consciência que o lago é o meio de sobrevivência da família dele, né, isso vem passando de geração para geração. Então a gente deixa claro isso junto à colônia, a gente é bem recebido aqui, tem um apoio da maioria dos pescadores aqui, e a gente tenta fazer esse serviço educativo, antes, durante e depois da Piracema. Isso, não fazer isso, agarrar as mãos e juntar junto com o meio ambiente, que está aí na nossa porta, a polícia do meio ambiente, que hoje nós não somos parceiros, nós somos praticamente irmãos de informação e de proteção. Coisa de quem sabe respeitar a água, os animais que sustentam a atividade pesqueira e põem alimento na mesa de tanta gente. Passando a Piracema agora, né, o pescador amador continua na sua cota ali com a sua licença de pesca, né, deixando claro que o pescador é aquele que tem devidamente licenciado. Temos aí o pescador profissional que pode usar as redes de pesca, espinhéis, né, e demais apetrechos, mas tudo tem especificações. Nos reservatórios são a malha acima de 8, né, o tamanho da rede, medida de nó a nó, e uma série de critérios onde pode ser usado ou não. E locais proibidos que são válidos para todo mundo, né? São a boca da usina, igual o pessoal conhece, né, que são a montante exujante, em cima e embaixo das usinas, confluência de rios e córregos, dentre outros locais. Vamos tirar a nossa sobriedade dentro d'água e não vamos pegar os peixes abaixo da medida. Vamos ser conscientes do que nós estamos fazendo para não tirar a nossa sustentabilidade.